Vai começar. Vai começar a viagem aí, ó. Ô, Fone. Vai começar a viagem pra Colômbia aí, ó. Jandir, Caduzinho, Fone. Acre, depois nós vamos pra... Pra onde, Cadu? Acre de novo. Volta pro Acre. Cubídia. Volta pro Acre de novo. Vamos é isso aí, galera. Vai começar agora. Bora. Aí, Chinho, manda um alô aí pra galera. Agora vai sair, vai partir. Valeu. Josimito. É nóis. Bora.